Rapaz, o esforço é enorme, mas no fim das contas vale muito a pena. Vale até título para eles, e olha que tem gente aqui que nem esperava isso. Ah, e o título? <laughs> Ficar muito contente, né? A gente nunca pensou em ganhar uma medalha, um troféu. É nessa academia aqui que treina uma galera que pode dizer para todo mundo que é campeão mundial de supino. E levantamento terra, uma modalidade que exige muita força e muita técnica também, tudo uma estratégia. É, 60% é eu, os outros 40 é treinador, mas o treinador faz uma diferença grande. Na hora que vai fazer é um toquinho que faz muita diferença. O Bruno foi um dos campeões do mundial, conquistou três títulos, tá cheio de troféu e medalha. O Paulo, do início da reportagem, também foi campeão em duas modalidades, Power Biceps e Supino Hall, para atletas de até 67 quilos. E, além disso, também teve a galera mais jovem se destacando nesse torneio que recebeu gente de outros cinco países. O Felipe, por exemplo, foi campeão no Powerlifting, na categoria subjúnior até 12 anos. Influenciado pela família, ele usa a serenidade na hora das competições. Eu me sinto meio que tranquilo e eu conheço isso desde pequeno, caso que meu pai tinha um irmão que participava também. Rio Isaac, então, aos 62 anos, foi campeão na categoria Master 3 para atletas de 60 a 69 anos e o segredo é só um. Oh, a gente costuma, tá? Se não treinar parece que não tem nada bom, parece que você não almoçou, parece que você não jantou, né? Porque é acostumado né, a treinar. Apesar das idades e dos estilos distintos, essa galera parece caminhar junta na hora de mostrar sua força nas competições. Andra Bastos para a Rede Vida de Televisão.